Oi, gente, tudo bem com vocês? Feliz Dia das Crianças. Tô aqui embaixo das pontes, aqui na picada. Vim aqui mostrar para vocês como que tá o jacuí hoje. Parece que tá estabilizado ali, ó. Daquele dia que a gente veio anteontem. Olha lá. Olha que paisagem, gente. Olha os veleiros, que lindo. Aqui, ó. Dia 2, a água tava aqui, ó, lembra? Dia 2 de outubro. Agora tá estabilizado ali ainda. Diz que tá chovendo ainda lá para pro noroeste, né, do estado. E a gente vai ficar acompanhando aqui como que tá se comportando o rio, conforme o nosso combinado. Hoje aqui na ilha tá um dia lindo, lindo, lindo de sol. Vai ter uma festa linda para as crianças lá na Mexiana, que a comunidade está preparando lá da Rua Mexiana. Vai ser uma festa muito bonita para as crianças. E a gente está aí, ó, com essa paisagem linda. Não temos mais aquelas nuvens de fumaça, né? Graças a Deus, limpou bastante o céu. O céu tá azulzinho, com as nuvenzinhas brancas lá, normais. O pessoal aproveitando o feriadão. Quem não viajou, né, que tem barco, vem pra ilha aí pra passear, pra desfrutar dessa paisagem linda. Tá bom? Então, o vídeo vai ser curtinho hoje, somente porque eu combinei com vocês mesmos de mostrar aqui como que o rio tava se comportando. E como tá um dia lindo, eu vim aqui pra cumprir com o combinado. Ali tem um biguá ali, ó, caçando um peixinho bem atrás do tronco ali, ó. Tá, gente, desejo para todos aí um bom final de semana, que Deus abençoe. Amanhã a gente volta aqui para mostrar e dizer como que estão as coisas por aqui. Um abraço, Deus abençoe a todos.